dos quartos. Como você está? Sou a doutora Chabot. Richard? Nádia? O prazer é meu. O que vocês acham? Isto parece um lago? Não. Com todo o lixo tem sido extremamente solitário. Ninguém ao seu lado, fora os objetos. Esse é o resultado de uma vida de acumulação. Uma conexão humana. Acha que está melhor ou pior do que estava 6 ou 7 anos? Com certeza pior. Ok. Então prepare-se. Enquanto a doutora Chabot fala com a família,